Atualmente, Balsas e região contam com apenas uma agência bancária da Caixa Econômica Federal para atender uma população superior a 100 mil habitantes. Este fato dificulta a vida da população, pois a agência está sempre lotada e oferecendo um atendimento precário, devido ao grande volume de demandas e à falta de atendentes bancários. Em busca de ações para atender a demanda da população de Balsas e dos outros 14 municípios, o Sindicato das Agências Bancárias está realizando um abaixo assinado para que seja construída mais duas agências na cidade. Por Indicados de, de bancários, está né, fazendo essa luta, sempre, a gente sempre lutou por mais bancários para atender a população. E a gente entendeu que, no caso de Balsas, é, além de mais bancários, a gente precisa de mais duas novas agências. A gente precisa de uma agência para atendimento ao agronegócio, uma agência específica para esse público, e uma segunda agência para atendimento a toda a população, atendimento do Bolsa Família, do Seguro Desemprego. Todo dia pela manhã a gente percebe aqui que a fila é muito grande. Durante esse período da, da pandemia, a necessidade de atendimento da Caixa foi muito maior. Né? E como a gente sabe, agora no início do ano, a gente acredita que o governo federal vai utilizar novamente a Caixa para poder fazer a reestruturação da economia, para poder levantar novamente a economia, não só a Caixa, como o Banco do Brasil, o Banco da Amazônia e o Banco do Nordeste. Então a gente precisa melhorar o atendimento, aumentar a nossa capacidade de atendimento para poder prestar um bom serviço à população. Considerando a necessidade da população da região, o sindicato espera a colaboração da população para que realmente seja feitas as duas agências. O abaixo-assinado é feito de duas formas. Ele é feito de forma virtual no site do Sindicato dos Bancários do Maranhão, que é o www.bancariosma.org.br, onde vai ter um bannerzinho um botão lá que a pessoa aperta e vai levar para um abaixo-assinado virtual. E também nós estamos aqui na frente da caixa todo dia pela manhã, das 8 horas até o meio-dia, coletando a assinatura de forma manual. É, nós pretendemos também fazer alguns pontos de coleta aos finais de semana, em praças públicas e tudo mais. Né? E a gente está fazendo dessas duas formas. Já estamos chegando a aproximadamente mil assinaturas, mas temos uma meta de chegar pelo menos a dez mil assinaturas. Esse abacinado vai durar uns três meses e ao final dele nós queremos ir até Brasília, né? o sindicato vai até Brasília para entregar em mãos tanto a presidente da Caixa, que é uma empregada da Caixa Econômica, Rita Serrano, quanto ao ministro da Economia, que é o Fernando Haddad. E a gente acredita que com isso a gente vai conseguir essas duas agências para Balsas. Com a nova agência, a demanda deve ser dividida e facilitar o atendimento à população, que chegam a ficar horas nas filas esperando o atendimento. O abaixo assinado pode ser feito de forma presencial e online. Sim, a gente precisa de toda a população apoiando, assinando, conversando sobre a necessidade de mais duas agências da Caixa aqui. A gente precisa também do apoio do prefeito, doutor Eric, da. Da deputada estadual, doutora Viviane, e do deputado federal, Marcionaiser, que são da região e sabem da necessidade da população e dos municípios aqui na circunvizinhança em melhorar o atendimento bancário.